Tá todo mundo me ouvindo bem aí? Tá todo mundo ouvindo, ministro. Todo mundo escutando. Então é o seguinte, nós estamos revogando essa tabela do dia 18. Não vai ser suspenso, vai ser suspenso desde hoje. Né? A nossa ideia é publicar no Diário Oficial hoje ainda, numa edição extra. Se não publicar, mais tardar amanhã cedo, mas eu vou trabalhar para publicar hoje ainda. Eu quero mandar a publicação para vocês hoje ainda. Está certo a suspensão da tabela. Essa tabela vai sumir até que a gente estabeleça o consenso. Então, o que vai vigorar agora é a tabela de janeiro. A tabela de janeiro volta a vigorar. A partir de amanhã já é a tabela de janeiro vindo, né, valendo. E é aquela antes de fechação do março. E a tabela nova, só quando a gente conseguir fechar o consenso, quando a gente conseguir negociar e tiver o pessoal confortável. Mas vamos ver, eu vou acompanhar agora mais de perto essa tratativa, essa negociação, para não ter o problema que teve agora. Tá certo? Então nós estamos muito interessados, muito imbuídos em resolver o problema. Ô ministro, eu quero que o senhor cite aí quem é que está falando, para que não resta dúvida aqui para os demais aqui da categoria. O senhor cite seu nome, por gentileza. Não. Quem está falando é o ministro Tarcísio, o ministro da Infraestrutura. Tá certo. Beleza, ministro. Então, vamos fazer o seguinte.